Salve, rapaziada. Rapaziada. Meu Deus, velho. Eu só coloco preto e branco aqui. Fala, galera. Renato na área. Começando mais um vídeo pra vocês aqui. Zoeira. Você tá no canal do Justo. Rapaziada, a gente vai lavar a Cole. Como vocês viram, tá aqui no lava-jato da casa do Jailson. Jailson é um lava-jato na sua casa aqui, né? Aí como é que... Não quero gastar água nem casa, vamos lavar aqui na casa dele. É bom que paga a minha água Aí depois. a gente vai fazer até um videoclipezão lavando a bike aí. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still. Hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall. Fear outweighed the person you are. Oh, deixa o like, ó. Se inscreve no canal aí, vai estar aparecendo essas opções. Ó, compartilhe o canal, se inscreva pra gente chegar a 200 inscritos esse mês ainda. O mês já tá acabando, quem sabe mês que vem não chega a 200 inscritos ainda. Então, deixa o like aí, o vídeo foi, se você gostou, não se esqueça. Deixa o like de novo. Tamo junto, é nóis, valeu.